Olá pessoal, tudo bem com você? Hoje nós queremos fazer com você aquela famosa cera de carnaúba, isso mesmo, da madeira até a lataria do automóvel, ela é tudo de bom para você fazer ali as suas limpezas, você envernizar, você proteger a madeira e a lataria do carro e em todo lugar, as borrachas, aquele local que precisa ficar pretinho. É muito difícil alguém ensinar, porque isso aqui é guardado em sete chaves. Esta receita, mas espero que em troca disso você pelo menos compartilhe esse vídeo com seus amigos, ok? Então vamos lá na receita, siga aí o passo a passo. Para você lustrar os seus automóveis e serve também para madeira. Vou precisar aqui de 150 ml para ficar mais econômico do óleo comestível. Vou precisar de 40 gramas da cera de carnaúba, ela vem aqui uma base grande, 40 gramas. 10 gramas de parafina. Vou precisar também de 150 ml de óleo mineral. Você pode fazer com os 300 direto do óleo mineral, mas vou usar aqui. Você vai utilizar o corante, se você desejar. Vou deixar o meu na cor natural, que pode ilustrar qualquer tipo de automóveis. E você pode colocar também um pouquinho de essência. Vou colocar também aqui um pouquinho de essência palmolive. Nós vamos colocar aqui para dissolver, vou colocar os óleos e vou usar também, pessoal, 10 ml de solvente, tá? Somente 10 ml de solvente. O solvente a gente coloca no final, pessoal, a gente não pode levar ele ao fogo. Vamos colocar aqui a nossa cera de carnaúba, que ela já está fracionada ali com a faca. Tenha cuidado para não aquecer muito, porque é inflamável também. Mas o solvente deixe bem longe do fogo para colocar no final. Eu aqueci aqui só até dissolver completamente, deixar totalmente líquido, não precisa estar muito quente. 2 colheres de solvente. Que dá aproximadamente 10 ml. Um pouquinho de essência ao seu gosto. Deixei ela perder um pouquinho da alta temperatura e vamos colocar nos potes. Depois a gente volta a mostrar para vocês como ficou. Ela está quente, está líquida ainda. Olá pessoal, tudo bem? Após esfriar a nossa cera, que nós colocamos uma concentração nela aqui de óleo para que ela fique mais macia, para ela não ficar muito dura. Você pode aplicar ela tanto na madeira como também na lataria do carro. Você passa aqui, ó. E você vem com uma toalha e começa a dar o brilho. A gente vem com uma peça de algodão e a gente começa então a dar o brilho na peça. Você vai ver logo logo aqui a diferença, ó. E pronto. Olha como fica lindo e maravilhoso. Vamos testar um pouquinho aí também na lataria do carro. Vamos lá? Na lataria do carro, ela protege muito bem e ajuda a tirar aquelas manchas de queimado. Ó, é só passar e vim com a toalha de lã ou de algodão, trazendo aqui o brilho. Ela é ótima para polimento e renovar as partes de borracha, trazendo o brilho e deixando tudo novo. Depois vou fazer com vocês um vídeo somente dando polimento e mostrando para vocês, mas para isso eu espero aí o seu gostei, o seu like aí, para que possamos trazer mais vídeos do tipo para os seus automóveis. Vou colocar aqui um pouquinho de água. Olha, a água bate e não fica, ela escorre totalmente. Ok, pessoal? Espero aí o seu gostei, inscreva no canal, compartilhe o vídeo para que possamos fazer mais vídeo para você. Tá bom?
E um abraço a todos. Não esqueça, ative o sino de notificação e receba mais vídeos aí do canal.